Fala pessoal, estou aqui de volta com mais um unboxing, dessa vez de um par de intercomunicadores. Vou fazer o unboxing aqui, apresentar o produto e depois eu vou mostrar a instalação deles nos capacetes. Beleza? Vamos lá, vamos começar. Pronto pessoal, tá aqui. É o Hero Biker modelo Hero 2. O alcance desse intercomunicador é de até 1.200 metros. Tá? Ele tem rádio FM, é a prova d'água. E a bateria é de 800 mAh. É uma bateria bem durável, pode durar até, se eu não me engano, 15 horas de conversação. Então vamos lá. Mas o negócio é bem acabado, viu? Até que eles capricharam. Tá aqui, eu vou abrir só um, né? Porque de qualquer modo são duas peças iguais. Olha, acabamento bem interessante. Aqui pessoal, como é que funciona? Eu instalo os fones de ouvido dentro do capacete e ele vai fixado aqui fora, assim. Então vamos lá, vamos terminar o unboxing. Aqui o principal. Aqui fones e os suportes. Vem manual? Ah, vem. Tá aqui. Manual em inglês. Beleza. Vamos aqui. Bom, pessoal, achei legal que ele veio com dois microfones. Primeiro, esse microfone aqui é aquele microfone específico para capacete aberto, tá? Você pode abrir a queixeira aqui e ele fica fora. Que no caso não é ele que eu vou instalar no meu. E veio com esse aqui, que é o que fica interno aqui por dentro na parte do queixo. Fones de ouvido, os dois fones de ouvido. Eles têm um velcro, porque assim, ele tem essa fita 3M colada dentro, e você vem com o velcro e cola o fone no velcro. Então se houver necessidade de tirar algum dia, você só vai tirar o fone. Só vai precisar tirar o fone. Então tá aqui, fone, microfones, aqui é o cabo de carregar. E aqui estão os suportes. Pronto. Esse suporte aqui vai ser o que eu vou usar. Ele vai estar colado aqui no capacete e eu venho com o aparelho e fixo nele. Ele também vem com uma fita dupla face. E vem esse daqui, que no caso ele você não precisa colar nada. Você vem com essas duas hastezinhas aqui. Deixa eu ver como é que é. Acho que é assim. Assim. Uma aqui. Outra aqui. Você faz isso. Opa.
faz isso, coloca aqui nessa parte do capacete e tira e ele fica fixo. Então, pessoal, voltando aqui. Então, como que funciona o Bluetooth, o aparelho? São 2 aparelhos, um em cada capacete, né? Isso é só para algum leigo que esteja vendo que não entender como é que funciona, mas quem tiver encontrado esse vídeo aqui e já tiver algum conhecimento intercomunicador já sabe como funciona. Então, um se comunica com o outro via Bluetooth sem necessidade de estar ligado a celular. Um pode se comunicar com outro aparelho até 1.200 metros, então é mais de 1 quilômetro de distância. Só que no meu caso eu vou usar do meu capacete para o capacete de minha esposa. Então, com relação a essa questão de alcance, não vai ter problema. Mas normalmente o pessoal que faz viagem de moto em grupo, o pessoal usa para se comunicar entre o pessoal que está viajando. Certo? Então, antes que eu esqueça, pessoal, já vai logo deixando um like aí. Se inscreve no canal, quem não for inscrito. E vamos começar a montagem. Então, pessoal, ó, depois de muita briga consegui tirar o forro aqui do capacete. Aqui, espalhada a bagunça. E eu já andei dando uma olhada. Deixa eu ver aqui. O encaixe ali do fone de ouvido, ó, esse tipo de capacete ele já vem com o lugar do fone. E o encaixe casou certinho com o tamanho do fone. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Tá aqui, ó, o fone. Olha lá. Casou certinho. Show de bola. Bora lá. Pronto, pessoal. Aqui eu já terminei de montar. Pelo menos o básico, né? Os fones já estão instalados. Já fiz o teste aqui do aparelho. Volume e tudo. Volume bem alto. Então agora eu vou terminar de montar. Colocar os forros no lugar. E já eu volto. Pronto, pessoal. Tá aqui instalado. Dá pra ver que não fica nenhuma rebarba aqui nas laterais do capacete. Eu tava com ele ligado aqui no Bluetooth do celular, mas infelizmente quando coloca para filmar ele para. Mas o volume é bem alto. Eu vou fazer o seguinte, depois eu vou fazer um review. Aí eu mostro ele tocando. Aí, ó. E o design também é um design bem... Eu colei ele aqui de um jeito que as linhas também ficou bem adequada as linhas do capacete. É isso aí, pessoal. Valeu, mais um videozinho aqui. Fui.